Se eu morrer, o vídeo acaba. Eu estou fazendo isso só para não deixar vocês sem vídeo. E comente se vocês querem que eu poste memes de 20 ou 10 segundos que eu acho lá no meu servidor e postar aqui no canal, porque eu vi que vocês gostaram pra caramba do meme do Carlinhos. Então eu posso trazer aqui quando eu não conseguir postar vídeo, beleza? Então, né, já temos nosso amiguinho ali, offline. Ah tá, tô com outro acessório, ainda bem. Calma aí. E eu tenho certeza que tem alguém ali na moita, mas bora lá, mano. Então, se eu morrer, o vídeo acaba, literalmente. Se eu morrer, pum, o vídeo acabou. Uau. Incrível. Mas eu tô fazendo esse vídeo só pra não deixar mesmo sem vocês. Porque eu não gosto de ficar muito tempo sem postar vídeo, alguma coisa do tipo. Mas eu tô ainda terminando a série de jogada dos inscritos, que eu tô reformando ela completo. Eu tô vendo o que eu posso melhorar, o que eu não posso melhorar. Então, né, essas coisas. Mas de resto, de boa. Ah tá, se eu morrer mesmo em segundo, dane-se. O importante é morrer, já era, morri. Ai meu Deus, mano, se eu ganhar eu me mato, velho. Porque nunca que eu ganho uma partida dessa.